tudo bem com vocês? Eu sou do Brusque e hoje eu vim trazer um vídeo. Que da última vez que eu trouxe, eu vi que vocês gostaram muito, que é eu indo em lojas que normalmente são bem convencionais ao redor do Brasil, testar roupas e mostrar pra vocês quais são as promoções, quais são as novidades. O primeiro vídeo eu gostei bastante e como eu vi que vocês também gostaram, vocês deram muito like, eu resolvi trazer a parte 2. Hoje eu fui visitar, acho que se não me engano, 3 lojas, que foi a Riachuelo, a Renner e a C&A, que são lojas que normalmente tem pelo Brasil todo, né? Sempre tem uma perto de você. Então eu peguei algumas roupas que eu particularmente achei a minha cara, provei e gravei pra vocês, mostrando o valor, mostrando como que ela fica no corpo e tudo mais. Se vocês querem a parte 3 desse vídeo, clica no gostei, porque eu adoro falar de roupas, de looks pra vocês, então clica no gostei. Porque se esse vídeo aqui tiver muito like, eu trago a parte 3. Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo, qual que é a próxima loja que vocês querem que eu vá. Forever 21, a Zara, se vocês querem que eu vá da Marisa, comentem outras lojas aqui pra mim no próximo vídeo. Se você é novo, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo. E eu peço pra vocês me seguirem lá no Instagram, porque os seguidores que sempre estão interagindo comigo nos stories, nas fotos, comentando, eu sempre tiro print do teu perfil e eu divulgo lá nos meus stories. Eu sempre tô interagindo com vocês por lá dessa forma, então bora me seguir lá no Instagram. Mas gente, é isso, sem mais enrolação, agora vamos lá conferir os looks que eu selecionei pra vocês nessas lojas e ver se eu comprei alguma, se eu gostei, como que ela ficou no corpo, tudo mais. Então bora lá. A primeira loja que eu fui foi a Riachuelo. É uma loja que eu particularmente gosto muito. São roupas acessíveis, são roupas que normalmente são a minha cara, gente. Dificilmente eu entro numa Riachuelo e eu não levo nada, porque eu acho que o estilo das roupas da Riachuelo são muito parecidas comigo. Então a primeira roupa que eu peguei foi essa do Harry Potter. Sim, gente, pra quem me segue lá no Instagram, pra quem acompanha meus stories, sabe que eu sou viciada em coisas do Harry Potter. Se eu entro numa loja e vejo que tem coisas do Harry Potter, eu torço pra não gostar de nada, porque se eu gostar, eu sei que eu vou levar. Eu sou extremamente viciada nisso. E a primeira roupa que eu coloquei no provador pra mim testar foi essa do Harry Potter, que ela é meio estilo beisebol. Não comprei, confesso pra vocês, porque ela tinha um tecido um pouco pesado. E assim, ia grudar muito pelo das minhas gatas, então eu acabei não levando ela. Mas ela estava por R$89,90 aí, como eu tô mostrando pra vocês. Então essa foi a primeira roupa que eu testei lá na Riachuelo. A outra que eu testei, e esta eu levei porque eu achei ela muito linda, foi essa blusa do Star Wars. Eu achei ela super baratinha e tal, e daí, se não me engano, ela tava na seção masculina. Gente, eu vivo comprando roupas na seção masculina. Me deixem, eu gosto, porque normalmente as roupas da seção masculina são as mais bonitas. E daí eu peguei essa blusa do Star Wars, eu achei que ela ficou linda no corpo. E o valor dela, gente, era de R$69,90. Eu particularmente gostei muito do preço dela pra uma blusa, né, super quentinha. Então ela acabei levando essa blusa porque eu achei que ela ficou linda no corpo. Outra roupa que eu peguei ali pra provar na Riachuelo foi esse vestido. Esse cinto que eu tô usando no vídeo é o meu cinto mesmo, porque não vinha nem nada pra marcar a cintura nesse vestido. Eu particularmente achei muito linda essa parte de cima do vestido, a parte de baixo, a parte da cintura, eu particularmente não gostei muito, mas eu achei que ela ficou bonita no corpo. Ela é R$79,90, ela tem um tecido extremamente levinho, ou seja, pra esse verão seria ótimo. Não levei esse vestido, mas confesso que achei ele uma gracinha. Essa próxima roupa, sim, também é do Harry Potter. Tem que ser do Harry Potter, né, gente? É meio que uma regatinha, ela é meio abertinha. Eu achei que ela tem até que é bem aberto ali na parte do decote dela. Eu peguei, se não me engano, o tamanho P. E daí tinha outras cores, tinha preta, tinha branca e tal. Daí eu peguei a preta e eu achei super lindo esse detalhezinho do Harry Potter, achei super fofo. Ela tava por R$69,90. Eu também não levei, porque eu não sou muito de usar regata, mas eu achei ela a coisa mais fofa do mundo. E daí também tinha, gente, essa saia. Eu adorei essa saia, porque tá super na moda agora essas saias com botãozinhos e tal. Mostrei ali o valor pra vocês. E eu achei que ela ficou super linda no corpo, gente. Também gostei muito dessa saia. E por último, a última peça que eu peguei na Riachuelo pra mostrar pra vocês foi essa camiseta xadrez. Eu sou viciada, eu sou louca da camiseta xadrez. Eu simplesmente adoro, eu acho que dá um ar bem diferente pro seu look, sabe? E essa amarela, eu achei que ficou linda, só que eu acho que eu peguei ela da seção masculina, então ela era bem grandona. Ela tava por R$79,90, acabei não levando pelo tamanho dela, mas se eu tivesse achado uma menorzinha, eu confesso que eu teria levado. A outra loja que eu fui foi a Renner. Gente, eu sou viciada na Renner. Eu acredito que dessas 3 lojas que eu fui hoje, a Renner é a minha favorita.
Gente, não sei, eu tenho um amor, assim, grande pela Renner. Sempre quando eu preciso comprar roupas, a Renner é a primeira loja que eu vou, porque eu me identifico muito com as roupas. E, gente, adivinha? Qual que é a primeira roupa que eu testei na Renner? Assim, chuta, pensa na tua cabeça. Você vai ganhar um abraço e um beijo virtual meu se você acertar. Sim, Harry Potter. Foi uma camiseta da Lufa Lufa. Gente, misericórdia, pra quem não sabe, Lufa Lufa é minha casa com muito amor, com muito orgulho. E eu peguei essa camiseta do Lufa Lufa e eu simplesmente achei linda, eu achei maravilhosa. Confesso que eu não levei, porque eu não gosto muito de camiseta cinza. Mas eu achei, gente, que ela ficou tão fofa. Eu simplesmente tô apaixonada por ela. E lá na Renner também, claro, tinha todas as casas. Tinha Sonserina, Corvinal, Grifinória. E o preço dela tava por R$39. Gente, eu confesso que eu fiquei um pouquinho arrependida de não ter pego, porque eu achei ela muito linda. E daí também, no vídeo, eu peguei esse calção. Eu peguei um número maior. Ele era número 40, se não me engano. Pra mim teria ficado bem um 38, um 36. Então ele ficou bem largão. Mas esse short super calção alto agora, eles são super na moda. E na Renner tem muitas opções desses calções, essas calças super cos alto. Então eu peguei um exemplo pra mostrar pra vocês. Confesso que tava meio salgadinho, tava por R$119, até que era um tecido bem gostosinho e tal, mas eu acabei não levando. Outra roupa que eu peguei na Renner, gente, eu tô apaixonada por esse cropped, ele é muito fofinho, é de tucano, é um croppedzinho assim, bem levinho. Eu adorei ele, confesso que não levei, mas gente, eu achei ele muito fofo, eu achei ele muito verão, amarelinho, sabe? Nas costas também tem uns detalhezinhos super lindos. Se você gosta de cropped, eu acredito que essa é uma ótima escolha. Eu achei ele muito lindo. Claro que também tinha o conjunto da parte de baixo. Ele tava por R$79,90 e eu achei que ele ficou lindo no corpo. E a outra peça que eu peguei lá na Renner foi essa saia que eu tô mostrando pra vocês. E ela também já veio com esse cinto que tá aí no vídeo. Eu achei lindo essa saia. Ela também é super cos alto. Ela é xadrez e eu achei essa saia muito bonita. E o valor dessa saia tava por R$99. Gente, eu sou a louca dos croppeds, então eu peguei outro cropped pra mim testar nesse vídeo. Esse xadrez, xadrez não, né? Ele é quadriculado. Enfim, gente, ele é diferentão. Eu achei ele muito bonito, só que eu acabei não levando também. Ele era bem apertadinho, assim, sabe? Gostei muito dele, achei ele também bem verão. Tá super na moda agora essas cores preta e branca. Ele tava por R$59 e eu achei ele bem bonito. E, gente, vocês vivem me perguntando nos stories e tal, onde que eu compro as minhas calças, que normalmente eu uso mom jeans. Eu normalmente compro em brechó, mas na Renner tinha muitas opções de mom jeans. Essa aí eu testei pra vocês, ela era um número um pouco maior do que o meu, não tinha 38. Como vocês podem ver ali, eu dobrei uma barra, pra mostrar pra vocês como eu uso. Lá na Renner tinha muita mom jeans, eu adorei essa. Se tivesse do meu número, eu teria levado. E essa calça aí, ela tava por R$99. Eu estou simplesmente apaixonada por esse Tomara que Caia. Eu confesso que eu fiquei muito tentada a levar ele. Eu acredito que de todas as roupas que eu testei, ele foi uma das minhas favoritas. Eu adoro Tomara que Caia. Gente, eu acho Tomara que Caia uma roupa extremamente feminina, maravilhosa. E essa cor amarelo mostarda vai vir com tudo nesse verão. E eu achei esse Tomara que Caia simplesmente maravilhoso. Eu confesso que eu fiquei tipo, compro, não compro, compro, não compro. Simplesmente lindinha ela. Eu achei ela muito fofa. Ela tava por R$79 e, sério, gente, eu achei ela uma graça. Outra camiseta que eu também peguei na Renner, também estilo beisebol, foi essa daqui. Eu confesso que ela era bem masculina. Essa que eu peguei é PP, gente. PP, e mesmo assim ela ficou grandinha, como vocês podem ver ali. Ela mostra bem o decote, porque ela era bem grande. Eu não sei se é pra usar desse jeito mesmo ou se ela realmente é masculina, mas eu achei que ficou bem bonito no corpo. Se você não se importa, né, mostrar o decote, eu achei que ficou bem bonito, bem sexy, bem sensual. Gostei bastante dela. O valor dela tava por R$79,90 e mesmo sendo masculina, eu confesso que eu também achei bem bonita. E agora, por último, nós iremos para C&A. Gente, C&A é uma loja que tinha na minha cidade, lá em Ponta Grossa, agora não tem mais. E aqui em Curitiba é uma loja que eu particularmente não vejo muito. Costuma ter shoppings e tal, mas eu normalmente, pra falar a verdade, dificilmente eu vou em uma C&A. Normalmente pra comprar roupas eu dou preferência pra outras lojas. Só que C&A é uma loja que quando você entra e você começa a fuçar, você acha muita coisa.
coisa legal. Então agora eu vou mostrar pra vocês algumas peças que eu peguei lá e gostei. Começando por um Tomara Que Caia. Gente, eu tô viciada em Tomara Que Caia amarelo. Ele é muito lindo, acho que vai vir com tudo nesse verão agora, sabe? E esse Tomara Que Caia tava muito mais barato do que o que eu vi na Renner. E daí ele ficou assim no corpo. Eu achei que ele ficou bem fofo, bem delicadinho nas costas. O detalhe é super bonito. Ele tava por R$35, bem mais barato que o outro, que tava por R$79. E até que é um pouco parecido, sim. Eu achei ele super lindo. E a outra peça que eu peguei foi essa calça. Gente, essa calça agora, essas calças agora, que são de amarrar, também elas estão super na moda. Porque daí ela cabe certinho no seu corpo, pelo fato de você poder amarrar, né? Eu achei lindo. Ela tava por R$89,90. E eu achei que ela também ficou bem fofa no corpo. Outra calça que eu peguei, que é bem cos alto, bem o estilo que eu gosto, é essa que eu tô mostrando aí pra vocês. Gente, assim, ela é tamanho 34. Eu não sei como, diabos, uma calça 34 coube em mim. Eu acho que ela não é 34, eu acho que ela é um 36 largo, um 38 pequeno. Mas ela ficou dessa forma no corpo, eu achei que ela até que ficou bem bonita. Ela também tava por R$89,90 e eu gostei bastante das calças lá da C&A. E por último, mas não menos importante, olha esse conjuntinho que eu peguei. Eu achei ele a coisa mais fofinha do mundo. Esse calção, eu simplesmente me apaixonei por ele, eu achei lindo. A parte de cima eu confesso que eu não curti muito, mas esse calção eu achei maravilhoso, de amarrado na cintura, super cos alto. A parte de cima tava por R$59,90. E a parte de baixo, né, que é a parte do calção, tava por R$89,90. E eu achei que ele ficou super fofo no corpo. Mas, gente, é isso. O vídeo de hoje foi esse. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Eu particularmente adoro fazer esse tipo de vídeo, porque, gente, assim, eu sou viciada em roupa. Eu sou viciada em look. Eu acredito que se um dia eu voltar a estudar, com certeza seria em algo relacionado a isso. Ou seria publicidade, ou seria moda. Porque eu simplesmente adoro falar de roupas. É uma coisa que eu, modéstia à parte, entendo um pouquinho. Então, pelo fato de ser uma coisa que eu gosto muito de falar, é uma coisa que eu gosto muito de trazer pra vocês aqui no canal. Então, pra mim ver que vocês gostam, clica no gostei pra mim poder trazer mais. Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo. E, gente, é isso. Eu tô esperando vocês no próximo vídeo. Um super beijo e até a próxima. Tchau!